Queridos irmãos, paz do Senhor a todos os nossos amados e amadas aqui do nosso setor. Neste momento estamos dando início ao nosso culto para a mocidade, dedicado ao Senhor Jesus pelos jovens do nosso setor 2, aqui em São Lourenço da Mata, da nossa Igreja Evangélica Assembleia de Deus, em Pernambuco. Como todos já estão especialmente convidados, queremos dar boas-vindas a todos os nossos irmãos e irmãs das áreas aqui do nosso setor, as 11 áreas, a juventude da Casa do Senhor, para juntos nós louvarmos, engrandecer o nome do Senhor e também ouvir a mensagem da Palavra de Deus, um trabalho feito pela juventude da Casa do Senhor. Quero convidar todos os meus irmãos que estão aí, os que estão aqui na nossa cidade, fora da nossa cidade, ou mesmo fora do nosso estado, ou fora do nosso Brasil, os nossos irmãos missionários, para juntos adorar o nome do Senhor. E você, meu irmão, minha irmã, vamos participar juntos. Convido a todos a orar, a entrar na presença de Deus. Pai bendito, no nome de Jesus Cristo, nós te louvamos por este momento maravilhoso de poder estar diante de ti para glorificar o teu nome, a mocidade da tua igreja, Senhor, que apresenta a ti louvores, gratidão, exaltação e enaltecimento do teu nome neste momento. Pai bendito, nos dirige durante todo este culto. Traz aos teus filhos necessitados a vitória que tanto eles almejam. Nesta noite ou nesta tarde, é também um momento da manifestação do teu milagre na vida de cada um. Salva aqueles que estarão participando conosco ou nos ouvindo, Senhor, pois tu és o nosso Salvador. Te pedimos tudo isto em nome de Jesus. Amém. Vamos louvar a Deus. Eu convido a todos para louvar a Deus. Meus queridos irmãos, estão com sua harpa aí? Se não tiver, tome posse da sua harpa e vamos louvar o nome de Jesus. O hino de número 224 da nossa harpa cristã. De cegar e tu sem vacilar, declaraste sem temor, não posso trabalhar. Vem enquanto Cristo Mestre está a te chamar. Jovem, jovem, oh, vem trabalhar. Vem e vê os campos brancos já estão aguardando braços que os cegarão. Desperta, faz-te pronto e alerta, queiras logo responder. Eis-me aqui, Senhor, olha que a seara bem madura está. Que colheita gloriosa não será. Jovem, desperta, faz-te pronto e alerta, poucos dias são que restam para o cegador. As cavelas que recolhes joias de esplendor brilharão na tua coroa e darão fulgor. Busca logo essas joias, Deus é premiador. Jovem, jovem, entra no labor. Vem e vem, os campos brancos já estão aguardando braços que os cegarão. Jovem, desperta, faz-te pronto e alerta, queiras logo responder. Eis-me aqui, Senhor, olha que a seara bem madura está. Que colheita gloriosa não será. Jovem, desperta, faz-te pronto e alerta, poucos dias são que restam para o cegador.
Amanhã já vai passando, não mais voltará. Da colheita o tempo brevemente findará. E perante o teu Senhor vazio te acharás. Jovem, jovem, obedece já. Vem e vê, os campos brancos já são aguardando braços que os cegarão. Jovem, desperta, faz-te pronto e alerta, queiras logo responder. Eis-me aqui, Senhor, olha que a seara bem madura está. Que colheita gloriosa não será. Jovem, desperta, faz-te pronto e alerta, poucos dias são que restam para o cegador. Glória seja dada ao nome do Senhor. É o convite ao jovem, enquanto é jovem, gastar a juventude exaltando e louvando o nome do Senhor. Cante! Os campos brancos já são aguardando braços que os cegarão. Jovem, desperta, faz-te pronto e alerta, queiras logo responder. Eis-me aqui, Senhor, olha que a seara bem madura está. Que colheita gloriosa não será. Jovem, desperta, faz-te pronto e alerta, poucos dias são que restam para o cegador. Glorificado é o nome do Senhor. Jovem, vamos juntos exaltar o nome do Senhor. Número 46. É o segundo hino congregacional desta noite, em adoração ao nome de Jesus. Um pendão real vos entregou quem? A vós, soldados seus. Corajosos vós em tudo defendei, marchando para os céus. Com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer. Vem ao erguer o seu pendão, firme sempre até morrer. Eis formados já os negros batalhões do grande usurpador. Declarai-vos hoje bravos campeões, avante sem temor. Com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer. Seu pendão firme sempre até morrer. Quem receio sente no seu coração e fraco se mostrar, não receberá um eterno galardão que Cristo tem pra dar. Com valor, vem ao erguer o seu pendão, firme sempre até morrer. Pois sejamos todos a Jesus leais e a seu real pendão. Os que na batalha
sempre são fiéis, com ele reinarão. Com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer, sem alter quem o seu verão, firme sempre até morrer. Bendito é o nome do Senhor, firmes sempre, firmes sempre, sempre firmes até morrer. Glória a Deus. Com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer, bem alto o seu penão, firme sempre até morrer. Glória seja dada ao nome do Senhor. Nós éramos presos, presos no pecado, presos na velha natureza, presos no homem velho, como diz a palavra. Mas agora livre estou, eu fui livre. 116 expressa essa realidade, a melodia e também a letra deste hino. Livre estou, Cristo nos livrou completamente. Vagava pela senda de horror, oprimido pelo pecado e temor. Eu vagava sem ter luz, longe do Senhor Jesus, mas liberto hoje canto a Deus louvor. Cante comigo. Livre sou, livre sou, pela graça de Jesus. Livre sou, livre sou, aleluia, pela fé livre sou. Eu vagava pela senda de horror, não pensando no amor do Salvador. Eu vagava sem ter luz, longe do Senhor Jesus, mas liberto hoje canto a Deus louvor. Livre sou, pela graça de Jesus. Livre sou, livre sou, aleluia, pela fé livre sou. Eu vagava pela senda de horror, mas agora quero andar com meu Senhor. Quero ouvir sua terna voz e segui-lo sempre após. Glória seja dada ao nosso bom pastor. Livre sou, pela graça de Jesus. Livre sou, livre sou, aleluia, pela fé livre sou. Glória a Deus, livre, verdadeiramente livre. O Senhor Jesus disse: se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Estamos no mundo, mas estamos livres pelo poder de Jesus. Cante! Livre sou, pela graça de Jesus. Livre sou, livre sou, aleluia, pela fé livre sou. Glória seja dada ao nome de Jesus.
Meus irmãos, saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. É uma alegria muito grande estarmos na presença do nosso Deus nesta tarde e princípio de noite para podermos exaltar o nome santo do Senhor Jesus. E você que já está conectado conosco nesta tarde, seria bom e viável você copiar o link e enviar para alguém, para um amigo, para um irmão em Cristo, e para assim podermos estarmos louvando ao nome do Senhor neste culto online, onde temos a certeza de que Deus irá abençoar a tua vida e falar ao teu coração em nome de Jesus. Tivemos ouvido, meus amados irmãos, belos louvores congregacionais, e nesta ocasião, o pastor da igreja concede a oportunidade para a jovem Milka estar louvando também o nome do Senhor Jesus. Saúde a todos com a paz do Senhor. Glória a Deus, já sentimos a presença de Deus em nosso meio. Você vai compartilhando aí com um amigo não evangélico para que ele possa ouvir a palavra de Deus. Amém? Esse hino que eu vou cantar, ele conta a história de Jó. Lázaro, quando todos acharam que Jesus tinha esquecido, tinha chegado atrasado, mas eu quero te dizer que Jesus, ele não chega nem atrasado e nem adiantado, ele chega na hora certa. Aleluia, glória. Passaram-se os dias e nada de Jesus chegar. Uma inquietação tomava Betânia, cidade do amigo amado. Perguntam cadê? Não dá mais pra esperar. Oh glória! Vamos conduzir ao corpo, ao sepulcro. Seu amigo não vai mais chegar. Marta e Maria, depois do enterro. Eita glória, Jesus, ele vai chegar, viu? Você tá pensando que Jesus esqueceu de você, tá dizendo assim, eu não me esqueci não. Eu vou chegar, dirimiki narabasé. Eita glória, dirimiki narabasé. Jesus, ele vai chegar na hora certa. Você pode achar assim, ah Senhor, eu orei, eu estou pedindo e cadê que não acontece nada? Jesus está dizendo para você, descanse, que eu estou chegando. Araio, é, eita glória. E calando a boca de quem só sabe murmurar, ele sabe que a morte não fica presente. Quando chega o inferno tem que recuar. Ele chama o amigo por nome fiel, Araio. Faz questão que a mídia esteja pra ver, pra provar que só ele faz o impossível acontecer. O que Jesus faz?
Glória ao nome do Senhor Jesus. Salmo de número 48, versículo 1. Grande é o Senhor. Aleluia. E o Deus grande nesta tarde está falando com você. Aleluia. Abre bem nesta tarde os teus ouvidos. Aleluia. E ouve a palavra que é o nome de Jesus para sempre. Pastor, concede a oportunidade ao irmão Max Miller para louvar o nome do Senhor Jesus. Já estamos sentindo a presença de Jesus conosco nesta tarde. Você pode sentir a presença dele aí na sua casa, onde você estiver. Aleluia! Aleluia! Saúdo a todos com a paz do Senhor. A você que está em sua casa, em seu lar, vendo a palavra do Senhor sendo expressada aqui nessa tarde. Ele estará aqui, o seu Espírito Santo estará aqui. Vamos adorar o Senhor. Aleluia. O Espírito Santo de Deus está indo aí à sua presença. Aleluia. Oh, louvado seja Deus. Depois de tanto tempo andando juntos, hoje eu voltei me sentindo tão só. Sinto falta do teu ombro, onde estás? Quando mais ando, mais cresce a distância, com escadas que nunca têm fim. Eu sinto falta do teu ombro. Onde estás? Onde estás? Me arrependo do que pensei, me envergonho do que falei. Eu não vou deixar o meu orgulho nos afastar outra vez. Eu não quero continuar, vou parar para te esperar. Te pedi pra me perdoar, eu não quero viver. Eu não sei viver sem ti, Espírito Santo. Eu não posso mais viver sem teu amor. Com a fidelidade para sempre, Espírito Santo. Tua fidelidade, Senhor, é o que eu preciso ter em minha vida. Tu estás aqui, Espírito Santo de Deus. Me arrependo do que pensei, me vergonho do que falei. Eu não vou deixar o meu orgulho nos abastar outra vez. Eu não quero continuar, eu vou parar para te esperar. Pedi pra me perdoar, eu não quero viver sem ti. Espírito Santo, uma fidelidade para sempre. Espírito Santo, eu não vou viver sem teu amor. Espírito Santo, uma fidelidade para sempre. Espírito Santo, eu não vou viver. Eu não sei viver sem ti, Espírito Santo. Oh, Espírito Santo de Deus, vai tocando em vidas que estão em seus lares. Que seja tocado pelo Espírito Santo, que seja batizado, renovado pela presença do Espírito Santo de Deus. Espírito Santo. Espírito Santo.
Glória ao nome do Senhor Jesus. Eu creio que você já está sentindo a presença dEle aí. Aleluia. Eu tenho convicção que Ele tem algo especial para você. Aleluia. Glória ao nome do Senhor. Pode ser que você esteja chorando nesta ocasião, mas é a presença dEle na tua vida. Aleluia. E grandes coisas Ele fará por ti por estes dias. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Meus irmãos, dando sequência à programação do culto, o pastor Paulo Cristóvão concede a oportunidade ao jovem Clenilson para estar louvando o bendito nome do Senhor. Glória a Deus. Saúdo a amada igreja com a paz do Senhor. Aquele que é digno de honra, de glória e de louvor está aqui nessa noite. Glória a Jesus. Vamos exaltar a Ele. Ele é merecedor. Temos que reconhecer que sem Ele não somos nada. Aleluia. Como agradecer por tudo que fizesse a mim, não merecedor, mas provastes o teu amor sem fim, as vozes de 1 milhão de anjos não expressam a que eu sou e o que almejo ser, eu devo tudo a ti. Sangue lavou-me.
Glória ao nome do Senhor Jesus. Como é bom sentir a presença do Senhor nesta tarde. O salmista no Salmo 116, versículo 12, ele disse: que darei eu ao Senhor por todos os benefícios que o Senhor me tem feito? E ele mesmo responde e diz: tomarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. Aleluia! Jesus está te visitando nesta tarde. Receba alegria no seu coração. Ele vai renovar a tua força e a tua esperança. Aleluia, a promessa dele para a tua vida nesta tarde. Meus irmãos, com muita alegria está conosco, a convite do pastor da igreja também, auxiliar de trabalho, irmão Douglas, mesmo compõe a supervisão das campanhas evangelizadoras, ajudando o pastor, cooperando como secretário. O pastor Paulo Cristóvão convida para estar efetuando a leitura da palavra do Senhor. Amém? Meus amados irmãos, eu vos saúdo com a paz do Senhor Jesus. Para a glória de Deus, quero tornar evidente a minha alegria de estar participando deste culto, que em orientação do nosso pastor, queremos ter a amabilidade de pedir aos irmãos que estão em sua residência a colocar-se de pé e tome posse de um exemplar da Bíblia Sagrada, esteja com a sua família reunida, estaremos lendo a palavra de Deus. Para tanto, abra sua Bíblia no Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu o evangelista Mateus, no capítulo 4, leremos do versículo 12 ao versículo de número 17, para a glória do nome de Jesus. É uma alegria para nós poder estar participando com a juventude do Setor 2 desta muito digna oportunidade. Vamos ler a palavra do Senhor. Mateus, capítulo 4, versículo de número 12 ao versículo de número 17. Assim diz a palavra do Senhor. Jesus, porém, ouvindo que João estava preso, voltou para a Galiléia e, deixando Nazaré, foi habitar em Cafarnaum, cidade marítima, nos confins de Zebulon e Naftali, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías, que diz: a terra de Zebulon e a terra de Naftali, junto ao caminho do mar, além do Jordão, a Galiléia das nações. O povo que se estava sentado em trevas viu uma grande luz, e o que estavam assentados na região e sombra da morte, a luz raiou. Desde então, começou Jesus a pregar e dizer: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. Você pode dizer amém, meu irmão? Glória a Deus. Meus amados irmãos, também orientado pelo pastor Paulo, nós estaremos orando nesta oportunidade pelo nosso amado pastor presidente, o pastor Ailton José Alves, e também apresentando o nosso pastor setorial, o pastor Paulo Cristóvão. Estamos com uma parte da juventude participando deste culto nessa oportunidade,
mas também queremos externar essa oração a toda a juventude do setor 2, jovens, adolescentes, as direções de campanha, de união, as demais, a todo meu irmão que está nos assistindo através dos canais oficiais da IADPA Setor 2. Devidamente orientado pelo nosso pastor, estaremos orando. Ore comigo. Bendito Deus, eterno Pai, para a glória do Teu nome, Senhor, queremos fazer notório o nosso agradecimento a Ti por esta rica e tão bondosa oportunidade. Meu Senhor, queremos apresentar a Ti o anjo da igreja, o pastor presidente Ailton José Alves. Continue ajudando o Teu servo, seja com ele em tudo aquilo que tem sido desenvolvido no Estado e não por que dizer em todo o Brasil e também, Senhor, em missões. Pai, abençoa o nosso pastor setorial, pastor Paulo, a juventude desta igreja, Senhor. Continue abençoando os jovens, continue usando poderosamente a juventude deste setor nesta obra. Amado Deus, te pedimos nessa noite, salva vidas, Senhor, que as pessoas possam ser alcançadas através da ministração da Tua palavra. Amado Pai, eu te peço e já te agradeço em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Tomai assento, em nome de Jesus. Nesta ocasião, o pastor concede também a oportunidade para a equipe de louvor formada pelos jovens da igreja para estarem louvando o nome do Senhor Jesus. E você prossiga aí adorando, conectado, porém sintonizado com os céus, esperando mais da parte de Deus, porque o nosso Deus sempre Ele tem mais para cada um de nós. Meus irmãos, saudamos a todos com a paz do Senhor. Amém. Glória. Aleluia. Cante conosco nessa noite, aí onde você está, na sua casa, se está deitado, assentado, cante conosco, adore ao Senhor. Aleluia. Aleluia. Não almejo nada que o mundo dá, pois meu coração deseja sem parar só a Tua presença. Só a Tua presença. Prata e ouro não se pode comparar, nada que existe pode se igualar com a Tua presença. Com a Tua presença. Canta conosco. É a Tua presença, é a Tua presença que me faz descansar, que me faz esperar, que me faz confiar em Ti. Aleluia! Oh, glória ao Teu nome, Jesus. Quando eu sinto uma brisa no meu rosto, ela me levanta e me faz seguir de novo.
é com a tua presença. Deixa a presença de Deus tomar a tua vida, a presença, mas é a tua presença. Olha o que eu sinto, olha o que eu sinto, olha. Eu não saio, eu não me mexo do lugar, mas se tu não fores comigo a me acompanhar, com a tua presença, aleluia, mas quer a tua presença. Cante conosco, que a tua presença é a tua presença. Ela me mantém de pé, mas é a tua presença. Quem invade, entra na tua casa, nem que o terio sai, ele está curando com a presença dele hoje. Nem que o terio sai, sinta a presença de Deus dentro da tua casa, ele visita a tua saúde com cura. É que o terio sai, ele diz: eu creio. É que o terio sai, eu chego com presença hoje. É que o terio sai, ele restitui a tua saúde. Você vai dormir. É que o terio sai, é que o terio sai. Faz confiar em ti. Deus visita a tua mente. Ele visita a tua mente nesta noite. Descansa no Senhor, que o terio sai. Acalma teu coração. O melhor de Deus ainda está para chegar para tua vida. O ano não acabou ainda. É que o terio sai. Tem salvação dentro. É que o terio sai. É que o terio fa. Não vai morrer ninguém. A última palavra é a do Senhor. Ei, Deus que dá ordem. Ele que dá ordem. Ele deu sua vida. Eu sou da fé. É que o terio sai. Ele me faz descansar, ele me faz esperar, que me faz confiar em ti. Cante a tua presença mais uma vez. É a tua presença. Aleluia, é a tua presença, é a tua presença. Mas é a tua. Que me faz confiar em ti, mas é a tua presença. Eu sinto ela aqui, mas é a tua presença. Amém. Glória seja dada ao nome do Senhor para todos sempre. A palavra de Deus nos diz que pelo resplendor da sua presença, brasas de fogo elas se acendem. E nesta tarde o Senhor quer acender a chama do teu coração, porque nós estamos sentindo a sua presença neste ambiente aqui, e você está sentindo ele aí na sua casa, onde você se encontra, aleluia. E ele vai acender, acender, acender. Vai recebendo, vai recebendo, vai recebendo essa ministração da presença de Deus na tua vida, aleluia, porque Deus quer movimentar as águas dentro do teu coração, aleluia, glória ao nome do Senhor. Pastor Paulo Cristóvão concede a oportunidade ao jovem Wellington para louvar o nome do Senhor para sempre. Vai adorando, vai adorando, vai adorando, não pare, não pare de adorar, porque Deus está conosco, Ele é maior. Meus irmãos, eu vos saúdo com a paz do Senhor. Vamos louvar a Deus. Exaltado seja o teu nome.
começo era apenas um menino trabalhando com seu pai. Era só um carpinteiro que pregava sobre salvação e paz. Ele andava pelo mar da Galiléia com seu jeito amoroso de falar. Mas aquele carpinteiro pregador, ele começou a incomodar. As suas mãos curavam cegos e aleijados e saravam corações. Muitos pobres eram bem alimentados pelas multiplicações. Aleluia. Os necessitados vinham aos seus pés procurando um milagre conseguir. E com isso os inimigos levantaram e vieram me ferir. Mas escute. Mas de repente o carpinteiro aparece carregando uma cruz pelo caminho. Já não era um carpinteiro, era apenas um cordeiro tão sozinho. Num calvário ele foi subindo devagar, derramando sangue quente pelo chão. Com os pés e mãos sangrando, ele estava anunciando a salvação. Jesus morreu como cordeiro, ressuscitou sendo leão. Foi um simples carpinteiro, sendo autor da criação. Mas ele agora é o rei do universo e tem fogo em suas mãos. O seu nome é soberano entre céu, terra e mar. Ele tem autoridade, ele entra em qualquer lugar. E os seus inimigos param pra ouvir quando Jesus quer falar. Obrigado, Senhor, por ter chegado aqui. Toda honra, toda glória seja para o teu nome. O carpinteiro pregador está aqui neste lugar. Aleluia, Jesus. De repente o carpinteiro aparece carregando a cruz pelo caminho. Já não era um carpinteiro, era apenas um cordeiro tão sozinho. E num calvário foi subindo devagar, derramando sangue quente pelo chão. Com os pés e mãos sangrando, ele estava anunciando a salvação. Jesus morreu como cordeiro, ressuscitou sendo leão. Foi um simples carpinteiro, sendo autor da criação. Ele agora é o rei do universo e tem fogo em suas mãos. O seu nome é soberano entre céu, terra e mar. Ele tem autoridade, entra em qualquer lugar. Os seus inimigos param pra ouvir quando ele quer falar. Os seus inimigos param pra ouvir quando Jesus quer falar. Jesus quer salvar a tua vida. Aleluia, glória ao nome do Senhor para todo sempre. Que homem é este? Aleluia. Este homem chama-se Jesus de Nazaré. E ele nesta tarde, princípio de noite, quer realizar um milagre na tua vida. E eu digo a você nesta noite, neste princípio de noite, que o maior milagre chama-se salvação.
Ele quer salvar a tua alma. Louvado seja o nome do Senhor. Pastor Paulo Cristóvão concede a oportunidade mais uma vez à jovem Milka para estar exaltando ao nome do Senhor. Glória a Deus. Saúdo mais uma vez a igreja com a paz do Senhor. Vamos continuar nesse espírito de adoração, porque Jesus, Ele vai continuar fazendo coisas grandes nas nossas vidas, porque Ele está presente. E quando Jesus está presente, alguma coisa acontece. Esse hino que eu vou cantar conta a história da viúva de Naim. Ela já era viúva e tinha perdido seu único filho. Ela tinha perdido todas as suas esperanças. Mas Jesus, Ele resolveu passar lá em Naim. Dizer pra você que quando Jesus passa, alguma coisa acontece. Ei, quando Jesus passa, aquilo que tá morto revive, aquilo que tá dando errado começa a dar certo. Jesus, Ele tá passando aí na tua casa. Estava tudo pronto, entreguei todos os pontos. Eu me rendi porque a morte havia levado mais um dos meus. O sepulcro está pronto e as carpinteiras aos prantos. Pois depois o meu marido, agora meu filho faleceu. E lá vamos nós seguindo. Eu olhava pro menino que pra mim era tão lindo, mas precisava sepultar mais um portão da cidade com mais de felicidade. Um homem chamado Jesus veio me encontrar. Olha o que Jesus fez. Ele parou, o cortejo veio em direção a mim. Olhou em meus olhos e me disse assim: não chore. Chegando perto daquele caixão, ele começa a dar ordem para o menino, dizendo assim: ô menino, se levanta, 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 a ti te digo, levanta, levanta. Mexeu as mãos, mexeu os pés, abriu os olhos, começou a sentar. Abriu a boca e de repente começou a falar. A respiração voltou ao normal, bateu o coração e foi embora o mal. Jesus me devolveu o menino. Aí eu gritei pra quem me ia seguindo: tá cancelado o funeral. Eita, Jesus tá fechando sepultura de frente. Ele me rostei, ele tá dando espírito da morte. Sai! A respiração voltou ao normal, bateu o coração e foi embora o mal. Devolveu o menino. Aí eu gritei pra quem me acha de novo, vem mais não. Tá cancelado o funeral. Oh, glória! Eita, glorifica Deus aí na tua casa. Agora ele, oh, aleluia! Oh, glória! Está dando a ordem para você que está pensando em parar, está pensando em desistir. Ele está dizendo assim para você: ei, se levante, levante a cabeça. Eita, Deus está te dando força, renovando as tuas forças nesta noite. Levanta, levanta. Começou a sentar, abriu a
de repente, quando Jesus chega de repente, a respiração voltou ao normal, bateu o coração e foi embora o mal. Jesus me devolveu direitinho. Aí eu gritei pra quem me acredito, tá cancelado o funeral. Mexeu a mão, mexeu os pés, abriu os olhos, começou a sentar, abriu a boca e de repente começou a falar. Aleluia! Nós servimos a um Deus que é vida e que dá vida. João capítulo 11, versículo 25, disse Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crer em mim, ainda que esteja morto, viverá. Eu tenho certeza que nesta tarde, neste princípio de noite, Jesus está visitando vidas. Aleluia, visitando vidas que no sentido espiritual talvez esteja morta, mas nesta tarde, princípio de noite, Jesus fala contigo: te levanta, te levanta, te levanta, te levanta. Aleluia, glória a Deus. Pastor, concede a oportunidade mais uma vez à equipe de louvor para estar exaltando ao nome do Senhor Jesus. Nós queremos novamente saudar a todos com a paz do Senhor. Deus é fiel, já sinto Jesus aqui. E eu creio também que você aí no seu lado está sentindo Jesus muito forte. Continua conosco, vai compartilhando para alcançar mais vida e transmitir a presença de Deus. Ô glória, cante conosco. Essa luta me mata, o desespero me tomar. Por mais tensão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. Canta comigo, eu tenho um Deus. Eu tenho um Deus, Ele não vai deixar. Que não vai deixar essa luta te matar, o desespero te tomar. Calma, calma. Por mais tensão que seja a situação, olha, o controle ainda está na palma de suas mãos. Canta conosco. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Canta comigo, canta conosco. Todavia me alegrarei. O choro
cante. O choro dura uma noite, mas a alegria, Deus está chegando com surpresa. Deus está chegando com alegria na tua casa. Tem visita de Deus, oh glória. Ele está chegando com alegria, canta conosco nessa noite. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Mas o produto da oliveira me dá. Mas toda a minha alegria, eu vou me alegrar do Senhor. Eu vou me alegrar. A alegria do Senhor é a tua força. É o Senhor que te alegra. É o Senhor que te calça. É o Senhor que te alimenta. É Ele. É do teu sai. Eita, como Deus está trabalhando nessa noite. É que o teu sai. Se você contemplar essa dimensão espiritual que Deus está trabalhando, Ele está trabalhando, o arco está sendo quebrado. É que o Deus sai. A presença de Deus está curando. É que o Deus recebe cura. Cura, cura. Deus se cura de câncer. É que o Deus sai. A depressão não vai. Cante conosco, cante. Mas ainda, mas que a figueira ela não floresça, mas que não haja fruto na vide, e o produto da oliveira virá, mas todavia me alegrarei. Vamos se alegrar do Senhor. Nessa noite descansa teu coração, a tua mente se alegra, se alegra. Deus está chegando com novidade. Descanse seu coração, que o melhor de Deus ainda tá pra mim, pra tua vida. Fruto na vide, e o produto da oliveira me dá. Todavia me alegrarei. Eutério sai. Todavia me alegrarei. Eutério sai. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh glória. Descanse seu coração. Deus está chegando com um amanhã para tua vida. E nesse amanhã vai ter alegria. Tem surpresa de Deus. Ei, Deus é a saída. É que o Eutério sai. Deus dele liberta. É que o Eutério sai. Ei, Deus ressuscita. É que o Eutério. O arco foi quebrado. Aleluia, glória a Deus. Saudamos a igreja com a paz do Senhor. Bendito é o nome santo de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amados irmãos, louvamos a Deus por essa grande e rica oportunidade que Deus nos concede de estarmos nessa tarde, início de noite, adorando, bendizendo, engrandecendo o único e verdadeiro que é digno de toda honra, de toda glória e de toda majestade. Amém, irmãos? Nosso pastor nos concede a oportunidade de estarmos também passando para os irmãos, amada igreja, não só em São Lourenço da Mata, mas também em todo o estado de Pernambuco, e aqueles que estão fora do nosso estado, como também em outros países, em outras regiões, porque também esse trabalho ele é feito com as nossas contribuições. Há também essa maneira de todos nós adorarmos a Deus com as nossas finanças. E você adora a Deus com as suas finanças, amém? Acessando o iadpeplus.org.br, amém? Aí no seu smartphone ou na sua televisão, onde você está, na sua casa, aí você encontra aí o QR Code, você acessa essa plataforma. Acessando essa plataforma, os irmãos terão acesso às maneiras de contribuições, que são dízimos, ofertas,
contribuir para missões, para o trabalho social da igreja, como também contribuir na área de comunicação, como esse trabalho que está sendo realizado nessa tarde, como também um propósito que você tenha feito com Deus, ou até mesmo um voto, você pode também assim estar adorando a Deus. E você também pode contribuir acessando o PagSeguro, dessa forma você emite um boleto e faz aí o pagamento, como também o PayPal, você pode pagar também através dos cartões de crédito, e também a igreja disponibiliza os bancos, onde os irmãos podem também fazer essa transferência. Nós temos a agência Caixa Econômica Federal, agência 0923, a conta corrente 1942, dígito 1, e a operação 003, como também o Banco do Brasil, agência 1814, dígito 7, conta corrente 10000, dígito 5, e o Banco Bradesco, agência 3201, dígito 8, conta corrente 54792, dígito 3. Amém? Todas essas contas, os irmãos estarão fazendo essa transferência em nome da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. O CNPJ é o 10-632-404-001, dígito 51. Cada um contribua conforme determinou no seu coração, não com pesar ou por obrigação, porque Deus ama a quem dá com alegria. 2 Coríntios capítulo 9, versículo 7. O pastor nos convida a estarmos orando por esses que estarão contribuindo para esta obra. Ore conosco. Pai, na tua presença estamos, Jesus. E estamos nessa tarde sentindo a tua gloriosa presença, Senhor. Como é bom estar em um ambiente onde a tua presença, Senhor, inunda o nosso ser. Pai amado, nessa tarde, toca nos corações, Jesus, para que haja de forma voluntária, Pai, essa contribuição. Ó Deus amado, porque essa obra não pode parar. Ó Deus, estamos aqui pregando, propagando o Evangelho, Senhor, que é poder, que é salvação para todo aquele que crê. Nessa tarde, Jesus, toca nos corações e assim, ó Deus, a cada um deles estejam contribuindo com alegria. Pai amado, é assim que nós te oramos e já te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Muito bem, meus irmãos, continuando a dinâmica do culto, a liturgia, vamos estar, com autorização do pastor da igreja, ouvindo mais uma vez o jovem Wellington, estará louvando o nome do Senhor mais uma vez, em nome de Jesus. Glória ao nome de Jesus. Este hino é um choro de uma noite, mas alegria. Há muitos que param e desistem, começam a voltar. Se nas horas amargas da vida tu queres recuar, saiba que Cristo te entende e quer te ajudar. Vem, logo ao romper da alma, a bênção virá. Não desista, irmão, pois Cristo te entende bem, e todas as tuas lágrimas enxugará. Sinta Jesus aí, enxugando as tuas lágrimas. E quando surgirem calúnias, incompreensões, lembra do quanto sofreu
meu amado Jesus. Se os amigos às costas te derem o desprezo chegar, olha pra cima com fé, o Senhor tu verá. Aleluia, o Senhor é aquele que enxuga todas as nossas lágrimas, aleluia, glória a Deus. Se você está chorando, tenha certeza que o Senhor irá enxugar estas lágrimas, glória ao nome do Senhor. Meus irmãos, está escalado pelo pastor Paulo Cristóvão nesta noite, não é? Já o diácono João Pessoa para estar ministrando a palavra do Senhor. Já estivemos louvando o nome do Senhor Jesus, já contribuímos e chegou o momento de nós estarmos ouvindo a mensagem da palavra de Deus. Não saia do seu lugar, continue conectado, porque Deus ele vai continuar falando ao teu coração. Deus ainda tem uma palavra para ti, em nome de Jesus. Não darei meu louvor a ninguém mais, só a Ele. Não darei meu louvor a ninguém mais, só a Ele. Não darei. Aleluia! Meus amados irmãos, eu vos saúdo com a paz do Senhor Jesus, nosso grande Deus e Salvador. É um motivo de alegria, de felicidade, a oportunidade que Deus nos ha dado em meio a tantas angústias, em meio a tantas lágrimas. Mas o Senhor nos tem dado a oportunidade de, mesmo online, falar do seu amor e sentir a sua presença. E eu acredito que você aí na sua casa já tem sentido a presença desse Deus maravilhoso que fez uma promessa espetacular quando disse assim: eis que estarei convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. E fiel como Ele é, verdadeiro como Ele é, justo como Ele é, Ele tem cumprido essa promessa e tem estado conosco todos os dias, mostrando a sua graça, mostrando o seu amor, mostrando a sua misericórdia e provando a
cada minuto o quanto Ele nos ama. Já hemos louvado aqui o nome dEle, muitos louvores abençoados que, sem dúvidas, falaram muito forte ao coração de cada um de nós, mas eu acredito que esse Deus maravilhoso tem algo a nos dizer neste momento. E eu te peço que você prepare o coração, que você abra a sua Bíblia e fique atento a tudo aquilo que Deus deseja nos dizer. E o recado de Deus nessa noite para cada um de nós é o seguinte: hoje é o dia de se lançar aos pés de Jesus. Você diz amém aí na sua casa? Digita glória a Deus aí nos comentários e aproveitando, vai compartilhando, porque Deus tem algo muito forte para falar o teu coração nesse momento. Rogo de cada um dos irmãos as orações, a fim de que Deus nos abra a porta da palavra e nos conceda aquilo que está no seu coração, para o teu coração nessa noite. Meus amados irmãos, vamos abrir a nossa Bíblia no Evangelho de Mateus, no capítulo de número 15, Mateus, capítulo de número 15, vamos ler a partir do versículo de número 29, Mateus 15, a partir do versículo de número 29, nos diz a palavra de Deus assim: Jesus partiu dali e foi para junto do mar da Galileia. Então subiu a um monte e assentou-se. E vieram ter com ele grandes multidões, trazendo coxos, cegos, mudos, aleijados e muitos outros, e os lançaram aos pés de Jesus, e ele os curou. De modo que a multidão se maravilhou ao ver os mudos falando, os aleijados sãos, os coxos andando, os cegos vendo, e glorificavam ao Deus de Israel. Diga graças a Deus. Aleluia. Meus amados irmãos e diletos ouvintes da mensagem de Deus, Jesus foi um homem maravilhoso. E eu digo, sem medo de errar, foi o homem mais espetacular que já andou entre nós. E eu lembro que um dia Jesus estava em alto mar com seus discípulos e uma grande tempestade, um grande vendaval, né, começou a ameaçar a travessia. E os discípulos começaram ali a ficar preocupados, Jesus dormindo lá no barco, e a tempestade varria para lá e para cá, e os discípulos temeram aquilo, ficaram com medo de ir a pique, e aí acordaram Jesus dizendo: Jesus, não se te dá que morramos, socorre-nos. Jesus se levanta, olha para o mar e diz: mar, aquieta-te, vento, para. E diz a Bíblia que se fez bonança. E os discípulos agora olham para Cristo e diz assim: que homem é esse que até o mar e o vento lhe obedecem? Ficaram espantados com Jesus. Que homem é esse? Porque Jesus era um homem espetacular, Jesus era um homem ímpar, fora de série. E era por conta disso, dessas maravilhas que ele operava,
que grande multidão convergia sempre aonde ele estava. Ou seja, Jesus nunca estava sozinho. Onde ele estava, uma grande multidão ia para lá. Não interessava o local, não interessava a distância. Tanto que eles andavam quilômetros e quilômetros a pé, mas para chegar aonde Jesus estava. Não importava o sol, não importava a chuva, não importava a lama, não importava nem mesmo as enfermidades, não importava a fome, não importava nada, desde que estivessem aos pés de Jesus. E por que que essa multidão rompia quilômetros, rompia chuva, rompia sol, para disputar um lugar ao lado, aos pés desse Jesus maravilhoso? Aí eu preciso te dizer, era porque essas multidões sabiam que Jesus tinha alento para as suas almas aflitas. Esse povo sabia que quando não tivessem mais para onde ir, podia recorrer a Cristo, e ele não dispensava ninguém vazio. Foi por essa razão que tantos aflitos chegaram para ele e ouviram dele: o que queres que eu te faça? A outra chegou e disse assim: não chores. E ela ali se acalmou. Então essa multidão sabia que Jesus era a esperança que eles precisavam. Eles sabiam que Jesus era a solução para as inquietações da alma de cada um deles. Foi por isso que a mulher do fluxo de sangue, estão lembrados disso? Já tinha gastado tudo com os médicos, mas disse: espera aí, me resta uma última alternativa. E qual é? Tocar na orla de Jesus. Porque quando todas as alternativas se acabam, só tem uma solução para a tua vida: é se lançar aos pés de Jesus. Aramacana, Arabassuriande, Acovena. E era por isso, meu amigo, minha amiga, que essas multidões iam aonde Jesus estava. E nos versículos que nós lemos aqui, nós vemos mais uma vez que Jesus subiu a um monte, e o texto revela, e uma grande multidão veio ter com ele. Mas uma coisa que me chamou muito a atenção nessa multidão é que eles não estavam sozinhos. A Bíblia disse aqui que eles trouxeram coxos, aleijados, cegos, paralíticos. Até aí tudo bem, mas me chamou a atenção quando Mateus disse que eles chegaram com esses enfermos e jogaram aos pés de Jesus. A versão da Bíblia que diz puseram, outras diz colocaram, outras diz largaram, outra diz lançaram. Mas no original da Bíblia, todas essas traduções se resumem em um único sentido, que é o sentido de quando alguém arremessa um peso, arremessa um fardo. Então, se entendemos assim, Mateus estava literalmente dizendo que eles jogaram esses enfermos aos pés de Jesus.
Mas sabe o que é que me chama mais a atenção aqui? Me diga uma coisa, como é que você trata um doente na sua casa? Não é com cuidado, com carinho, cuidado para não bater a cabeça, cuidado para não cair, cuidado para não machucar. Por quê? Porque a pessoa já está enferma, já está doente. Então todo cuidado é pouco, é ou não é? Mas interessante que essa multidão não tiveram esse cuidado, não. Cada um chegava com seu enfermo e jogava aos pés de Jesus, jogava. Cada um chegava e jogava como se fosse um fardo. Aí a minha mente viaja. Aí eu fico imaginando, irmãos. Um cego embolando por cima de um aleijado, um sendo jogado por cima do outro. Mas a Bíblia diz o seguinte: ele curou a todos. Aí talvez você diga: ai, mas que maldade dessa multidão, não tiveram nem o cuidado de botar o doente lá, bem devagarzinho, né? Olha, Jesus, esse aqui é o meu enfermo. Não, chegaram e jogaram como se fosse um pacote, um peso, um fardo nos pés de Jesus. Mas quando a gente lê o contexto, nós entendemos que essa multidão agiu dessa forma por três razões. Primeiro, eles arremessaram seus enfermos porque estavam no limite das suas forças. E eu preciso dizer para você que quem está no limite não tem força para dar nem mais um passo. Eu preciso dizer para você que quem está no limite está esgotado. Não tem mais coragem para nada, não tem mais ânimo para nada. Talvez seja essa a sua situação. Talvez você esteja no limite. Não tem mais ânimo, não tem mais coragem, não tem mais força, não tem mais vigor. Por essa razão, eles jogaram seus enfermos. Por quê? Essa multidão, querido, já tinha enfrentado três problemas no decorrer do percurso até Jesus. Primeiro, o problema da distância. Eram pessoas que vinham de todas as partes de Jerusalém, de aldeias circunvizinhas. Já tinham andado quilômetros e quilômetros debaixo do sol, quem sabe da chuva. Não tinha Uber naquela época não, viu? Não tinha táxi naquela época não, viu? Era a pé. Problema da distância. Mas o segundo problema era mais sério ainda, era o problema do peso. Por quê? Porque além de estarem andando, ainda tinham que carregar seu enfermo. Ah, meu Deus! Faça um teste. Bote um paralítico na Cacunda. Saia com ele daqui para o Recife. Com ele na Cacunda. A pé. Num sol de meio-dia. Faça o teste. Aleluia! Veja que problema! Além de andar, ainda tinha cada um que carregar seu enfermo. Não sei se no braço, não sei se na cacunda, não sei se numa maca, não sei como eles levaram, mas eu sei que cada um estava levando seu enfermo. Aleluia! Quem sabe no meio do caminho, por causa do cansaço, da fadiga,
pensaram em voltar, pensaram em desistir, mas ao mesmo tempo pensavam consigo: vai valer a pena, é Jesus quem está lá. Não existe mais alternativas para a gente, não existe mais saída para a gente, ou Jesus resolve ou é o fim. Então vamos aqui nos esforçar e cada um saía carregando o seu enfermo. Descansa aqui, descansa ali, ainda falta muito. Ah, não sei, vamos andando. Ainda está longe? Não sei, estão dizendo que ainda falta aí uns 15 quilômetros, uns 100 quilômetros, não sei, mas vamos andando. Lá vem a multidão carregando seus enfermos. Multidão sem alternativas. Multidão que não tinha mais para onde ir, que não tinha mais a quem recorrer. Não tinham mais o que fazer, não tinham mais a quem buscar, mas ouviram: ei, Jesus está lá. Jesus está lá. E lá vem a multidão. Aí avistaram o local onde Jesus estava. Ah, é aquele local ali, graças a Deus, chegamos. Chegamos. Era ali que ele vai estar. É, a gente chegou, aquela animação toda, cada um com seu enfermo, chegaram lá no local que olharam, cadê Jesus? Ah, meu Deus! Era aqui mesmo, o local era aqui. O local era esse aqui, e cadê Jesus que não está aqui? Quem sabe seja essa a tua situação. Tu tens orado tanto, tu tens buscado tanto, tu tens clamado tanto, e quando você pensa que já chegou o momento, você procura: meu Deus, cadê? Cadê? E eles, cansados da viagem, ficam ali. De repente chega alguém e diz assim: olha, Jesus estava aqui sim, viu? Mas não sei o que houve, ele saiu. E ele foi para onde? Vocês estão vendo aquele monte ali, lá naquela colina, aquele monte ali? Tô, Jesus está lá em cima. Ah, meu Deus. Depois da distância, depois do peso, ainda tinha um monte para subir, porque Jesus estava lá. Você imagina como foi que essa multidão ficou, depois de uma longa jornada, carregando um fardo pesado, ainda ter que subir um monte. E não esqueça do detalhe, carregando o enfermo. Escalando o monte com um coxo nas costas. Aleluia. Eu fico imaginando, meu irmão, a decepção e a tristeza no semblante dessas pessoas. Quando chegaram lá e descobriram que ainda tinha um monte. Eu quero crer que muitos caíram de fatigados, exaustos, cansados. Quem sabe algum pai olhou para o filho paralítico, né? E disse assim: meu filho, desculpe papai, mas eu não tenho mais forças para dar nenhum passo, quanto mais subir esse monte com você nas costas. Vamos voltar.
Aí, quem sabe, o filho olha para o pai e para a mãe e diz assim: ô pai, ô mãe, eu entendo o seu esforço, eu entendo a sua fraqueza, eu entendo que você não tem mais força, que você não pode mais, que você não tem mais resistência. Eu entendo que para você está tudo perdido. Eu entendo que não tem mais jeito. Mas escute um detalhe. Jesus está lá. Jesus está lá. Vai valer a pena o esforço porque Jesus está lá. Vai valer a pena subir porque Jesus está lá. E eu tenho certeza que Ele vai agir. Quantas pessoas decepcionadas nos escutam nesse momento. Tantas pessoas com a fé abalada, com a esperança desvanecendo, porque caminharam tanto, lutaram tanto, acreditaram tanto, esperaram tanto, e quando acharam que já era o dia, ainda tem um monte para subir. Muitas vezes o monte da dúvida, da perseguição, da tribulação, da angústia, ainda tem que subir esse monte depois de tudo. Mas Deus está dizendo para você, nessa noite, sobe, porque o meu poder vai se aperfeiçoar na tua fraqueza. O meu poder vai se aperfeiçoar na tua fraqueza. Se não puder correr, anda. Se não puder andar, vai se arrastando. Mas sobe esse monte. Jesus está lá. Jesus está lá. Você não pode desistir agora. Não sei qual é o fardo que você tem carregado até aqui. Mas eu sei de uma solução: subir ao monte e arremessar aos pés de Jesus. Foi por essa razão, meu irmão, minha irmã, meu amigo, minha amiga, que quando eles chegaram lá em cima, não tinha mais força para delicadeza, não. Não tinha mais energia para ser delicado, não. Já estavam exaustos, fatigados. Então só tiveram uma alternativa: chegar e se livrar do peso. Se livrar do enfermo. Jogando aos pés de Jesus. Aí a minha e a tua Bíblia diz assim: e Ele curou a todos. Era o paralítico caindo, Jesus dizendo: levanta. Era o cego caindo, Jesus dizendo: vem. Era o coxo caindo e Jesus dizendo: anda. Era bacana, era basura e me ande a comer, era manasso, me que dá. Quando eles pensavam e sentiam a dor da queda, Jesus já estava dizendo: levanta e anda. É a palavra de Deus para você nessa noite. Tem muita gente dizendo que você vai cair, vai tropeçar, vai dar errado. Mas Jesus está dizendo: na hora que eles acharem que é a tua queda, eu estou dizendo: levanta, eu estou contigo, eu estou contigo. Aramanando, sobre André, come, Aramanando. Eu estou contigo. Por isso eles arremessaram. E esse é o recado de Deus para você. Arremessa esse peso nos pés de Jesus. Segundo lugar, eles arremessaram seus enfermos porque tinham pressa. E quem tem pressa, vem a Jesus. Quem não tem pressa, vai para os ídolos.
não tem pressa vai para os falsos evangelhos. Mas quem tem pressa não, vem a Jesus. Aquele era o momento, aquela era a hora, ou era naquela hora ou já era. E eles não quiseram perder a oportunidade. Vou repetir mais uma vez, quem tem pressa vem a Jesus. Foi por isso que quando Lázaro ficou doente, vai chamar Jesus. Não demore não, vá lá chamar ele. Jairo lá, quando viu sua filha doente, não demorou não, correu para chamar quem? Jesus. Porque quem tem pressa, vem a Jesus. Olha a mulher cananeia. Quando ele passou, ela saiu correndo atrás dele. Ou é agora ou nunca. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Não pode deixar passar não, meu amigo. Você tem que vir para Jesus com pressa. Ele vai te aliviar o fardo do pecado, da angústia, dos vícios, o fardo das decepções. Ele vai te aliviar do fardo, mas você precisa ter pressa. Você precisa vir para Jesus. O que é que você está esperando? Aleluia! O que é que você está esperando? Corra e se lance aos pés de Jesus. E eles lançaram ali os enfermos porque tinham pressa. Ei, a solução estava ali, a cura estava ali, a vida estava ali, a saída estava ali, a esperança estava ali. Eles não podiam perder tempo. Não podiam perder tempo. Ou era naquela hora, ou já era. Aleluia. Foi por isso que a mulher do fluxo de sangue, que eu já citei aqui, quando não tinha mais para onde ir, saiu rompendo aquela multidão, sem poder estar no meio da multidão, tocou na orla do seu vestido, do seu manto. Aí a gente perguntou, quem foi que me tocou? Ah, mestre, a multidão te aperta. E tu vem querer saber quem foi que te tocou, não. Porque o toque foi o toque de alguém que me buscou até as últimas consequências. O toque foi de um aflito que não tinha mais para onde recorrer. O toque foi de alguém que não tinha mais expectativa, nem esperança, em canto nenhum, e veio e me tocou. Ah, Senhor, fui eu que te toquei, e estou sarada da minha enfermidade. Aleluia! Porque aqueles que vêm a Cristo, Ele não despede vazio. Aqueles que se humilham, que se quebrantam diante dele, ele socorre, ele se levanta do trono por causa do clamor do aflito. Mas, meu amigo, você precisa vir para Jesus. Urgentemente, os sinais estão aí. Daqui a pouquinho, Jesus vai raiar nas nuvens para arrebatar a sua igreja. Aleluia. E é por isso que nós estamos aqui pregando para você esse amor maravilhoso, esse Deus maravilhoso. Mas em terceiro lugar, eles arremessaram os enfermos aos pés de Jesus.
porque confiavam nele, acreditavam nele, sabiam que ele era capaz de fazer o que o homem não pode fazer. O homem faz o que pode, meu amigo, mas Jesus faz o que quer. A soberania está aqui, na mão dele. O poder está na mão dele, a grandeza é dele. Por isso que diz a Bíblia que não cai uma folha da árvore se ele não deixar. Então essa multidão confiava em Jesus. Sabia que quando chegasse lá, que apresentasse seu enfermo, Jesus iria curar. Jesus iria salvar. Jesus iria libertar. Foi por isso que eles andaram quilômetros. Foi por essa razão que eles carregaram seu peso. Porque confiavam em Jesus. Não sei qual é o fardo que você tem carregado até hoje. Se o fardo da mágoa, da mentira, do pecado, dos vícios, de uma dor que você não consegue esquecer, de uma aflição, não sei qual é o fardo, mas eu só sei de uma coisa, que nessa noite, se você jogar nos pés de Jesus, ele vai resolver. Então lança teu fardo aos pés de Jesus. Que Deus abençoe a tua vida. Glorificado e exaltado seja o nome do Senhor Jesus para todos sempre. Como é lindo, meus amados irmãos, a palavra do Senhor Jesus falando aos corações, não é verdade? E ainda em um adendo, nós entendemos que, estando a multidão há 3 dias com Jesus, Jesus realiza os milagres e olha para a multidão com compaixão e diz assim: preciso dar-lhe de comer para que eles não pereçam no caminho. Glória a Deus. E eu quero dizer uma coisa para você nesta noite que está conectado, está nos vendo. Aleluia. O Senhor é Deus de providência na tua vida. Aleluia. Aguarde uma provisão da parte de Deus. Aleluia. Glória ao nome do Senhor para todos sempre. O Senhor te surpreenderá. Em nome de Jesus. Oh, irmãos, como é bom sentir a presença do Senhor. Meus irmãos, orientado pelo nosso pastor, queremos nesta ocasião, né, enviar as nossas saudações aos irmãos que estão conectados, nos ouvindo nesta noite, aos irmãos que estão na filial de Ouricuri, né, uma bênção da parte de Deus. Deus abençoe aos irmãos em nome de Jesus. Área 44 no Recife, os irmãos que estão aí conosco também. Área 29 Recife, área 7 também no Recife, amém, uma bênção da parte de Deus. Irmãos que estão além mar, na Argentina, Deus abençoe aos irmãos e vos bendiga, em nome do Senhor Jesus, amém? Queremos também, em nome do pastor, o pastor envia a saudação ao indigno pastor setorial, pastor João Marcos Fernandes, do setor 4, em Vitória de Santo Antão, amém? Assim como todo o setor, o pastor agradece, não é, aos irmãos que estão conectados, em nome de Jesus. Informando aos irmãos também que amanhã, a partir das 16h30, não é, teremos o culto evangelístico. O pastor informa que às 16h30 teremos o culto evangelístico até às 18h30 aqui no setor 2, em São Lourenço da Mata. Amém, meus irmãos e irmãs? Estejam atentos, antenados, conectados para continuarmos cultuando ao nome santo do Senhor Jesus. Deus assim abençoe os irmãos. Amados irmãos, que bênção estar concluindo o trabalho do Senhor, e você que ouviu a mensagem, podem decidir a sua vida por Jesus. Por isso que o autor
compôs um hino dizendo: de tantas coisas que andei fazendo, de quase todas me arrependi. Mas houve uma certa que escolhi, a melhor coisa que eu já fiz em toda minha vida, salvou-me por um triz em aceitar Jesus. Sinceramente foi a melhor coisa que eu já fiz. Você pode aceitar a Jesus como Salvador da sua alma. Os sinais mostram que Jesus está voltando para buscar a sua igreja, e você precisa estar preparado, porque buscar a Cristo, buscar a salvação nele, não é uma opção, é uma necessidade de cada vida humana. Nós agradecemos a equipe de louvor que está conosco, a equipe de louvor da mocidade, da juventude aqui do setor 2. Agradecemos ao irmão Wellington, ao irmão Maxi, que está conosco, ao irmão Clenilson. Agradecemos que louvaram o nome do Senhor, a nossa irmã Milka também, que louvou o nome do Senhor. Agradecemos a toda a equipe aqui da nossa produção, os presbíteros Samuel, Alexandro e também toda a equipe de jovem que está aqui na produção, fazendo possível a transmissão desse trabalho. Eu não lembro do nome, mas a todos. Agradecemos ao irmão Cristóvão, que é o maestro do conjunto, a todos os tocadores do conjunto, irmão Josué, o irmão Danilo e os demais, o baterista. Agradecemos ao irmão Nilson, que é o técnico também, que nos dá uma força aqui, nos ajuda. E queremos agradecer também ao nosso irmão Sérgio, que nós chamamos ele conhecido Serjão, é um servo do Senhor que facilita a internet para que o trabalho do Senhor seja transmitido. Nós vamos orar por ele, pela sua mãe digna família, que vive aqui bem pertinho do templo, e ele voluntariamente, desde os primeiros dias que nós estamos transmitindo o nosso culto online, porque ainda os templos estão fechados, ele se voluntarizou para ceder a internet e nós fazermos o trabalho do Senhor. Louvamos a Deus pela vida de Sérgio e certamente estaremos orando por ele. Somos agradecidos pela sua disposição de nos dar internet durante o culto que celebramos ao Senhor. Avisamos, como já foi avisado, sim, agradecemos também ao nosso presbítero, irmão Carlos Santos, que é o supervisor, ao irmão Douglas, que também faz parte da coordenação da campanha evangelizadora aqui no setor, e ao nosso irmão presbítero, irmão Alberdan, que nesta noite esteve na condução desse trabalho. Nós agradecemos em nome do nosso pastor a toda esta linda e maravilhosa equipe. Quero dizer a meus irmãos e aos meus amigos, aos meus irmãos que estão todos nos vendo, nos acompanhando, que amanhã, domingo, às 16h30, estaremos de volta no nosso culto online para pregar a palavra de Deus. Nosso pastor presidente já nos autorizou, um dos nossos irmãos, para vir nos ministrar a palavra de Deus. Estaremos juntos aqui com os jovens, com a equipe, fazendo o trabalho do Senhor até que ele volte, em nome de Jesus. Então, convido o Senhor, a todos que estão aí no seu lar, que por favor, coloque-se de pé.
aos que estão aqui também, e vamos agradecer ao Senhor por este culto tão abençoado que o Senhor nos deu esta noite. Sim, agradecemos também ao nosso irmão diácono, irmão João Pessoa, o servo de Deus que ministrou a palavra. Ele também está envolvido na produção de todo esse trabalho, e esse povo todo, voluntariamente, faz a obra do Senhor acontecer. Vamos agradecer ao Senhor este culto esta noite. Oremos. Pai, no nome de Jesus, nós te louvamos, meu Senhor, por este momento feliz, este momento glorioso, onde mais alguns minutos foi dedicado a ti em adoração, em ministração da tua palavra. Queremos te pedir a tua bênção sobre todos os que participaram esta noite. Abençoa o pastor da igreja, o nosso pastor presidente e todo o ministério, as famílias dos teus servos. Abençoe, Senhor, aqueles que estão nos seus lares, aqueles que estão passando por algum problema, que estão enfermos em casa ou nos hospitais. Tenha misericórdia, meu Senhor. Agora, meu Pai, despede-nos em paz, leva-nos a nosso lar em paz, na tua proteção. Nos dá uma noite de paz. Abençoa todos aqueles que participaram deste culto esta noite, aqui na nossa cidade, no nosso estado, em todo o nosso país, fora do nosso país, nossos irmãos no campo missionário, Pai. Os que estão nos ouvindo e participando deste culto, também estende as tuas mãos sobre eles, que eles sejam a continuação abençoados por ti, ó Pai. Nós te pedimos estas bênçãos em nome de Jesus. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, a comunhão e as consolações do Espírito Santo sejam com todos nós, desde agora e para sempre.